O Administrador Injusto, uma história que Jesus contou. Esse é o Leonardo. O Leonardo tem uma empresa e ele é muito rico. Esse é Michel. Michel é funcionário da empresa de Leonardo cuidando das finanças. Um dia, Leonardo descobre que Michel não administra bem o seu dinheiro. Ele é corrupto, sempre compra coisas caras para si mesmo, usando o dinheiro da empresa para isso. Então, Leonardo chama Michel para o seu escritório e o despede imediatamente. Michel começa a pensar no que fazer. Ele conhece algumas pessoas que devem algum dinheiro ao seu patrão. Então, ele vai até essas pessoas e renegocia suas dívidas, trocando as dívidas caras por outras mais baratas, ajudando assim essas pessoas. Assim, Michel fez alguns amigos que poderiam ajudá-lo quando ele estivesse desempregado. Jesus contou essa história para mostrar aos seus ouvintes que o melhor a se fazer no uso do nosso dinheiro é fazendo alguns amigos.